pode ficar aqui? Nunca te vi assim. Quando comprei essa preta, me disseste que ela era treinada dos trabalhos da casa, não a luxúria da cama. Meu amigo, acho que estás nervoso à toa. Se a preta revelou ter outra serventia, por que não aproveitar isso? Como pode um branco deitar-se com uma preta? É indecoroso, é nojento. E muitos que pensam como tu farão uma mistura de sangue indecente, pecaminosa, da qual o Brasil se arrependerá no futuro. Pensam como eu, são a maioria, Jorge. Tudo dá assim um jeito. Mostra que ninguém cria. Não vamos ficar nessa prosa. Eu só vim até aqui porque várias vezes manifestaste os desejos de te fazer um negócio. Mas já que não queres, eu vou embora, eu não tenho mais tempo a perder aqui. Acalma, Jorge, vá! Certo, Joaquim. Negócio desfeito. Ah. Ana do Congo é minha novamente. Dá-me um prazo para te pagar e assinaremos os papéis. Como isso dá certo? Passa bem. Passe muito bem, Joaquim. Muito, muito bem. Imagina-se.